Tem dias que são bons e uns não, porque vir pra cima é ruim. Pra quem vem a pé longe. Legal. Porque não tem muito barulho aqui. Não é lá em cidade, porque lá em cidade andam carros assim que fazem muito barulho. Eu prefiro tranquilidade do que barulho. O mato e um monte de coisas que dá pra conhecer também aqui. Mas às vezes eu gosto mais de ir lá na cidade também, porque meus amigos moram lá também. Que aldeia bonita, a paisagem, o morro. A gente constrói as próprias casas, que eu também tava ajudando meu pai agora. O cacique e os homens, eles estão fazendo as casas. A gente faz as armadilhas, né, para caçar e também tira o cipó, a taquara para fazer os artesanatos. Eu gosto mais de fazer filtros. Eu aprendi vendo artesanato. Você sabe, eu pensei, pra que não aprender coisas novas? Daí eu vi, daí depois eu acabei aprendendo. Daí os filtros, quem me ensinou a fazer foi meu padrasto. Daí depois a minha mãe, aprendi mais com a minha mãe. Daí também os mais jovens jogam futebol, os mais pequenos ficam brincando, carrinho, bolita, essas coisas. Subir em árvore, não sei, ficar adulto, daí às vezes faz artesanato para ir vender, sustentar a família. O prato preferido dos indígenas é o fuá e o piché, é milho torrado. A gente faz isso daí no São João às vezes também, quando a gente faz com as escolas. O bolo na cinza se chama emi. Também a gente faz com fuá, dá para misturar os dois também junto. Jogar futebol, ir caçar dentro do mato, pescar. E o que eu gosto mais é dos jogos indígenas. Nos jogos indígenas a gente pratica o arco e flecha, a lança, a corrida da tora, o cabo de guerra. E também a gente tem as marcas que são o camé, quer dizer a marca comprida, e o cailu, quer dizer a marca redonda. O significado delas é que o camé é conhecido como a lua e o cailu, o sol. Convido as pessoas para vir conhecer a aldeia.